Fala, meu povo do canal, tudo bom com vocês? Meu nome é Felipe Raio, começa mais um vídeo aqui no canal, aqui nos Estados Unidos. Tô num lugar que eu queria muito conhecer desde que eu vim pra cá e até antes de eu morar, quando eu vim aqui a turismo, que é um lugar puta foda aqui da Califórnia, que na verdade pertence à Califórnia, pertence à Nevada também, fica na divisa, que é o Lake Tahoe. Vou mostrar aqui o lago pra vocês. Eu pensei que era um só, mas parece que são vários. Vou tentar conhecer a maior parte que eu puder e mostrar aqui pra vocês. Lake Tahoe, mais conhecido por ser na Califórnia. Puta lugar foda, velho. Vou mostrar pra vocês aqui. E desculpa por eu não estar postando vídeo com frequência aqui no canal. Eu ando trabalhando muito, eu tive muitos problemas aqui, problemas com carro, e aí eu tava sem cabeça pra fazer vídeo. Mas vou tentar manter o canal atualizado, tá bom? Então roda o vídeo no ar, tá bom? Não sei pra que eu falei isso, irmão, mas tudo bem. Acompanha aí, vai ficar legal. Essa aqui é a casa que a gente tá hospedado aqui. Quarto ali, tem gente lá dentro, não vou filmar. Meu povo, estamos aqui, ó, Lake Tahoe. Cheguei aqui no camping. Não tô aqui, né? Tô hospedado em pousada. Mas vim dar um rolê, vamos conhecer esse lago tão famoso aqui na Califórnia, nos Estados Unidos, que também é Nevada, né? Aí tá rolando pôr do sol aqui, bem estilo American Pie. E por incrível que pareça, no som dos caras aqui na frente, aqui, ó, não vou apontar, tá rolando música do American Pie. Califórnia é foda, velho. Puta merda, esse lugar aqui é o paraíso. Mano, vocês têm que, se quando tiver oportunidade, o primeiro lugar pra conhecer dos Estados Unidos tem que ser a Califórnia, velho. Califórnia é isso aqui, véio. Eu não sei se o vídeo vai terminar nesse lugar, porque eu não sei se eu vou continuar gravando, mas se terminar aqui eu já vou adiantando. Valeu por ter assistido o vídeo, obrigado, espero que tenham gostado. Tentei mostrar o que tinha de legal aqui, que é praticamente tudo, né? E é isso, se gostou do vídeo, dá like, se inscreve no canal, manda pros teus amigos e marquem um rolê aqui no Lake Tahoe, que vocês vão curtir pra caralho, tá bom? Tchau!